broeder Ryder Keek, dat Davis, diplomatie, belezaai, genese, itania, defesa, primeira linha. Defesa significa prevenção, conflito Roma. E tatene, que mesmo o Raibó teve superpotência nessa América ou China, se era diplomacia, uma casa teve. Estados Unidos da América investe uma casa de diplomacia. E diplomacia oi oi, incluindo diplomacia pública, public diplomacy. China, muito bela teta, superpotência. E investe uma casa deles. Indonésia, 270 milhões. E se é de diplomacia, uma casa deles. Embaixada é River Warak. E serviço diplomático indonésio, niamos, tu irá unir experiência, observa. Competente deles. Dia que é profissional, tira. Agora é diplomata indonésio, tira o mundo, né? Seriedade. Ita, Portugal, Raider Kekik, 10 milhões de habitantes. Não havia outra batida. Sempre que Portugal está uma candidatura a Roma e as Nações Unidas, se irmã não. Nunca lá com. Então, se irá com a decisão, ida, antes da decisão, se estuda e prepara de dia. Também é o secretário-geral, candidato António Guterres, mas não. E presidente do IOM, International Migration Organization, IOM. Nemos é uma portuguesa, António Vitorino, ex-ministro de Portugal. E raida nessa Nova Zelândia, que é Kiko Lutão, Portugal. Sucesso bom de diplomacia. Noruega, tanto... Reiser Bot, Reiser Kik, Hototu, Buka, defende seus interesses, seus prestígio e mundo. E o prestígio Botliu significa onde a defesa de Ecliotão.